Já imaginou ouvir o Sol gritar? Em março de 2026, uma erupção solar da mancha AR4392 foi capturada e transformada em som. Mas calma, o espaço é silencioso. Esse rugido perturbador vem de uma técnica chamada sonificação, que converte ondas de rádio em áudio. O resultado, um som digno de filme de terror vindo da nossa estrela. E o mais assustador, isso é só uma fração da violência real do Sol. Siga o Ciência News para ouvir o universo como você nunca ouviu antes.